Hola Brasil, meu nome é Andreas, sou italiano e no vídeo passado mostrei aqui na Itália os preços na rede de supermercados mais barata, que é o Eurospin. E inclusive queria precisar que aquele aí, um supermercado onde eu faço as minhas compras, somente que não tem as coisas de marcas famosas. E hoje é isso mesmo que vamos ver. Hoje estou em um supermercado que tem essas marcas famosas, tipo Nutella, Coca-Cola, Ferrero, Lindt, etc. E vamos ver quantos são os preços dessas marcas aqui na Itália. Então, galera, começamos aqui com os ovos de Páscoa da Kinder. Marca muito famosa, podemos ver que custa um ovo de Páscoa da Kinder R$ 11,99. Aqui, galera, temos outros ovos da Kinder, R$ 14,49. Esse chocolate mais forte, não sei como se fala em português. E já que começamos com as coisas da Kinder, vamos continuar. Kinder Chocolate, R$ 4,90. Kinder Bueno, €1,99. S8 3,75 euro. Essa aqui di Nutella 2,59 euro. Kinder Cereali, seria Kinder Cereais 2,59 euro. Kinder Surpresa 2,99 euro. Kinder Delice 2,89 euro. Depois temos o famoso Raffaello, isso aqui eu vi também em Balneário Camboriú, aí no Brasil. Custa €4,29. E chegamos na Nutella. 725 gramas por €5,59. Esses biscoitos da Nutella por €2,99. Biscoitos da Nutella. Nutella Biredi 1,35 euro e 2,79 euro. Lindt Lindor, essa è una delle marche più famose no mondo. No Brasil eu lembro bem che custa molto. Aqui è 5,39 euro, essa daqui. S8,59 euro. E essa daqui 5,39 euro. Milka, outra marca muito famosa, €1,39. Wafer Milka. Aqui embaixo temos outra marca muito famosa, Bounty por €1,99. Kit Kat, que em italiano se fala Kit Kat, €1,89. Twix, €2,59. Mars, €2,39. M&M's, uma das marcas mais famosas no mundo, €2,39. 3,29. Esse chocolate da Lindt, 1,79. E esses, €1,39. Lindor, 5,99. Oreo, un'altra marca molto famosa. Tem também alguns sabores diferentes, come vocês podem ver. Vamos ver o preço, €1,55, €2,29, €2,29 e €1,79. Esse daqui até €1,09 e esse €0,80. Tem também esse sabor, €1,15. Ovo de Páscoa da Lindt, marca famosa, €11,99. Esse €14,99 e esse €11,99. Vamos ver agora as bebidas de marcas famosas. Coca-Cola, original. Esse zero açúcar, €1,65. Esse, €1,55. Essa aqui, original, Coca-Cola. Esse com açúcar, €1,65, uma garrafa. Pepsi também é muito famosa aqui na Itália. Não lembro se tem no Brasil. €1,15. Fanta, galera, €1,89. E €1,15. Esses sabores, €0,99, é de limão, essa aqui. E essa aqui é de laranja, laranja vermelha, €0,99. Sprite original, €1,09. Esta até original por €1,85. €1,85 também essa daqui, de pêssego.
Agora a massa mais famosa na Itália, Barilla. Todas as formas por 95 centavos. Farfalle, fusilli, tortiglioni, pennette, todos por 95 centavos. É pacote de 500 gramas. Uma outra marca muito famosa de macarrão é De Cecco, aqui na Itália. 1,35 euros. Os molhos já prontos da Barilla, 1,89 euros. Esses daqui, basilico, amatriciana e ragù. E esses embaixo, 1,59 euros, esse daqui. Esse com azeitonas, 1,75 euros. Essas galeras são bolos da marca Barilla, né? Muito famosa. Mulino Bianco. Essa aqui não sei se tem no Brasil. Escreve nos comentários. Vamos ver o preço. 5,59 euros. E essa daqui, 4,25 euros. Essas são muito bons. Antes de fechar o vídeo, queria mostrar essa curiosidade para vocês, galera. Aqui na Itália, os carrinhos são amarrados, tá? E essa é uma coisa que serve para não despertar os carrinhos na rua. E para você pegar um, tem que colocar aqui uma moeda de 50 centavos, 1 euro, 2 euros, como está escrito aqui. Aqui é onde se coloca a moeda. Pegar o carrinho, a moeda fica dentro do carrinho, e depois quando você voltar, pega a moeda de volta e deixa o carrinho. Então esse era o vídeo de hoje, galera. Se você gostou desse vídeo e está gostando dessa série aqui, onde mostro o custo de vida na Itália, vou falar também de outras coisas como criminalidade, segurança, infraestruturas, todas essas coisas, se inscreva no canal justamente para não perder os próximos vídeos, ative a campainha das notificações e a gente se vê nos próximos vídeos.